Sete exoplanetas descobertos orbitando uma estrela a 40 anos-luz de distância aqui da Terra. Vocês se lembram da TRAPPIST-1? Os astrônomos achavam que pelo menos alguns deles eram parecidos com a Terra, mas agora um novo estudo mostra que eles poderiam até mesmo conter mais água do que a Terra, até 250 vezes mais. Come with me. Em um novo estudo chamado The Nature of the TRAPPIST-1 Exoplanets, as observações usando o telescópio espacial Spitzer, o Kepler e as instalações Speculus do ESO foram submetidas a uma complexa modelagem computacional para se determinar as densidades dos sete planetas. Acontece que encontrar as densidades desses planetas não é algo tão fácil assim. Os planetas da TRAPPIST-1 foram encontrados usando o método de trânsito, onde detectamos e estudamos pequenas variações de brilho causadas pela passagem eclipsante dos planetas na estrela hospedeira. O método do trânsito nos dá uma boa ideia do tamanho dos planetas, mas é isso. As densidades e massas dos planetas aí já é um pouco mais complicado. E é aqui neste ponto do vídeo que eu tenho uma ótima oportunidade para mostrar mais ou menos como uma pesquisa de astronomia funciona. Na medida que os planetas orbitam a estrela TRAPPIST-1, planetas mais massivos vão perturbando, interferindo gravitacionalmente as órbitas dos outros planetas. Na verdade, os planetas mais leves também fazem isso, mas de forma mais fraca. Tudo isso acaba alterando o período em que ocorrem os trânsitos. E agora perceba, Simon Green, o autor principal do artigo, explica que essas mudanças dependem das massas dos planetas, suas distâncias e alguns outros parâmetros orbitais. Preste atenção nesta frase que ele diz: com um modelo computacional simulamos as órbitas dos planetas até que os trânsitos calculados concordassem com os valores observados e, portanto, derivando as massas planetárias. Os estudos não param por aí, pois agora pode ser feito um cálculo teórico usando massa e raio, dentre outros parâmetros dos planetas e em algum modelo termodinâmico. Na verdade, foi isso que os astrônomos fizeram, fazendo diversos exercícios e discutindo possibilidades da existência de água. Importante ressaltar aqui que o estudo fala em primeiro lugar sobre materiais voláteis, ou seja, estamos falando de água, mas também de amônia, hidrogênio, metano, dióxido de carbono, azoto, enfim, materiais voláteis, um conceito amplamente utilizado e aplicado em ciências planetárias e geoquímica. Este diagrama compara os tamanhos, as massas e as temperaturas estimadas dos planetas TRAPPIST-1 com planetas do Sistema Solar. As cores estão indicando temperaturas e a linha preta corresponde às densidades e composição dos planetas terrestres no Sistema Solar. Os planetas acima da linha são menos densos e os planetas abaixo são mais densos. Esse estudo nos mostra que TRAPPIST-1b e 1c são os dois planetas mais internos e provavelmente possuem núcleos rochosos e são cercados por atmosferas muito mais espessas do que as da Terra. TRAPPIST-1d é o mais leve dos planetas, com cerca de 30% da massa da Terra. Não há uma certeza sobre ter uma atmosfera grande, um oceano ou uma camada de gelo. TRAPPIST-1e é um tanto interessante, é o único planeta ligeiramente mais denso que a Terra. Pode ter um núcleo de ferro mais denso e não ter necessariamente uma atmosfera espessa, oceano ou uma camada de gelo. Esse planeta é um mistério, porque parece ser muito mais rochoso do que o resto dos planetas. É o mais parecido com a Terra em tamanho, densidade e a quantidade de radiação que recebe da sua estrela. TRAPPIST-1f, g e h podem ter superfícies congeladas. Se tiverem atmosferas finas, não é provável que contenham as moléculas pesadas que encontramos na Terra, como o dióxido de carbono. Este estudo não nos diz se algum dos planetas TRAPPIST possui vida ou se é habitável. É apenas mais um passo de forma científica a tentar talvez algum dia encontrar vida em algum lugar. Até lá, compartilhe este vídeo nas redes sociais, deixe seu like, se inscreva no canal e assista outros vídeos caso você não tenha assistido ainda. Auf Wiedersehen!